O transtorno, por exemplo, de personalidade borderline é um transtorno onde tem uma desregulação afetiva dentro do sistema límbico, que é a área das emoções. Então, este transtorno, se você está no trabalho e alguém não te dá bom dia, basta para acabar com o teu dia achando que você é o problema. No entanto, o outro pode estar mal-humorado, o outro pode ter um sofrimento e a pessoa capta para ele. Para ela. Duas, três pessoas estão conversando e dão risada e olham naquela direção. É para mim que estão olhando, é para mim que estão tirando sarro, é para mim, sabe? Então, a pessoa fica muito, muito vulnerável. Né? Basta você dar um bom dia assim, meio sem graça. Não, não gostou da minha roupa, não gostou do meu cabelo, eu não... Sabe, a pessoa capta tudo para ele. Sim. O chefe falou, no geral, de alguma insatisfação, não nominou. Pronto, sou eu o problema. Então, a pessoa, ela fica extremamente vulnerável às críticas, a julgamentos, sem que exista diretamente para ela a crítica e o julgamento.